Desta quinta. O Getónio não faz mal a ninguém, pois não, Getónio? Eu sou amigo. É amigo? Ah. É o dono desta quinta. Ah, desta quinta? É aqui que eu venho buscar os cogumelos. Ah, é? Então? É. Ah. Então que julgávamos que os cogumelos era como com o leite que nasce das árvores. Não. E que surra de boa restância, minha mãe, de um caminho, raba isto, minha mãe, não esquece, tá? Então, Zé. Estes cogumelos devem ser mesmo muito bons. Tu viste a padrada daquela? Sei que eu venho esta quinta. Olha, vamos lá. Ei, Mitanante, batistas? Acho que não tenho. Mas tens garni comis? Olha lá, o que é que tu fumaste? Estás um bocadinho para a gente. Tu não me compreendes. Eu procuro a minha irmã aqui. Eu vim agora da Alemanha. Ah, da Alemanha. Olha, só se a senhora for para lá ali com o seu Getónio. Ele é que é o dono disto, ele é capaz de ajudar. Nein? Vá falar com o Sr. Getónio. Danke schön. Sim. Danke schön. E uma moedinha. Tosa, então tu mandas a Lemona ir falar com o Getónio, que é mais burro que tu. Oh, Maria da Assunção, primeiro, ninguém é mais burro do que eu. Depois, o Getónio fala com as plantas e com os animais. E daí? E daí que ele já teve um pastor alemão, se calhar percebe. Fizeste bem. Fiz, não fiz. Cogumelos! Este não bate! Que é? Este! É Ranzeton! É Ranzeton! Bitte! É Ranzeton! Kein Problem! É chimiga? Ja! Eu procuro a minha irmã aqui. Claraças, estou mascudo. Anda cá. Nesta câmara de leite. Foi. Claraças, vai. Já sabes andar na missa. Deixe-me. Nunca cabe um enche na minha quinta. A culpa é do basculho. Mas o que é que eu fiz? O que é que tu fizeste? Não fizeste nada? Andaste a queimar bilhetes e agora andas a dizer que não fizestes nada? Como é que eu ia adivinhar que tu escolheste os bilhetes naquela revista porca? Não são revistas porca! São revistas educativas! Até saiu lá uma professora! É, viste lá uma professora dessas lá no seminário? Que era para ver se te orientavas, percebes? Agora vais arranjar o dinheiro para os bilhetes. Próxima vez que fores à missa, vais roubar uma caixa das esmolas, que é para arranjar os bilhetes, percebes? Rouba também o vinho da missa, que é assim uma maravilha. Manas! Hitler! Então, de onde é que tu vieste, mana? Vim embora, amiginho, da Alemanha. Da Alemanha? Mas da Alemanha vais por ali, por aquele carreirinho. Ele é por aqui? Não, já não sei, já não sei. Agora diz-me alguma coisa, onde é que está o teu homem? Queres ver as minhas prendas que trouxe para ti? Trouxe as prendas para mim? Como, senhor? Como, senhor? Estou terminando? Epá, tu não sabes o que é que aconteceu. O basculho do meu irmão. Não é esse, é o outro, o Padrecas. Epá, o gajo queimou os bilhetes. Até porque estavam dentro das Playboys e a gente tinha... E o gajo quis lá purificar a casa por causa do Deus, mas não sei o quê. E pronto,
Olha aí a viatura! Está quase, meu puto. Só falta mesmo as jantes e arranjar os faróis. Olha aí, demora muito! Uma beca só. Ah, pá, tu não vês que eu estou a falar ao telefone? Estás a falar ao telefone com quem? Ah, tô... Comigo. É? Ah, tu estavas aqui e não me dizes nada? Já, meu puto. Ah, pá, vai lá. Coisa. Tens uma pinga? Olha aí a viatura! Vem a vir. Como era a subir ali... Não! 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 Cogumelo! Não morras! Então, Zé, faz isso! Isso! Vá! Não consegue! Respira, cogumelo! Isso! Vá! Não, não me digas que ele morreu! Então? A Maria dá a solução! É! Eu acho que ele morreu! Morreu? Ele era tão novo! Pois era! E ainda por cima! Era um alucinogémio! Eram dois? Eu não aguento isto! Manoja, calma! Calma! Não vamos perder a esperança! Espera aí! Mas não lembras daqui, tu abas que não lembras? Vamos lá! Nós vamos nisto! Já! Yeah. Isto é que é o carro? Não temos bilhete! Não temos carro? Como é que nós vamos? Quem quer vai? E quem não quer vó? Eu não quero vai! Eu quero ir! Então... É? Então eu vou! Então nós também vamos, dá para escutar! Vamos embora! Oh, Maria, dá-se um som! Só nos restam duas de uma opção! Qual é, Tazé? Ou enterramos, ou cromamos! E cromem! Eu quero poeta cromado, Tazé! Olha, onde é que tu vais? África do Sul! Não fica para o funeral! Oh, Tazé! Sim! Onde é que é a África do Sul? Oh, Maria, dá-se um som! Isso não são perguntas para funerais! Tazé! Onde é que é a África do Sul? Maria da Assunção, eu agora não sei, mas eu acho que é em África. Então, em África há muita droga, estou a dizer. Olha, há liamba, há erva, boi. Estou a dizer? Sim. Vamos apanhar uma boleia com eles, vamos? Vamos. Anda, estou a dizer. Descansa em paz, cogumelo. Rip. Boi. Mas eu tenho um boi. Eu não sei nada do que está a passar. É uma coisa que me ultrapassa. E não concorrendo nada. Os homens da aldeia foram toda a temporada. Foram-se para a África do Sul e a gente vai também. Olha, anda lá. Sul da África? Sul da África. Anda lá. Não? Vamos lá. Baixa a frente. Mas eu tenho um boi. Eu troquei o boi pelos dois recos. Está bem. Humberto! Humberto! Alô, simpáticos! Ich bin Schwester Lisberta. Ich chegue agora mesmo de Deutschland. É, mana, tu Lisberta, acabei de chegar da Alemanha. Eu sou a Aurora. Mas sou mais conhecida por a Berta. Ela é a Berta porque estou aqui agora. Nós somos as senhoras Paranhas. Mas agora não percebi, mana. Nós gostamos muito de roupa, Schauspieler. Grosso, não sei. Mas com pilhas? Eu já ouvi. Oh, nós vamos ter um autocama de 11 Masters. A menina recebeu um telegrama de 11 Machos. Mas isso já não se usa, mano.
Só agora são estes anos. Todos são os livres, chatos, sexys. Eles são chatos, mas são sexys. Hop, hop, master. E viva a seleção! O que tu queres, sou eu. Ninguém pode estar a ver o relógio. Por favor, eu vou voltar ao ministro do futebol. Venham comigo ali à igreja região de Tirso. Qual é o azar? Vamos ouvir os outros. Vamos ouvir? Vai, Montinho, pode ir para o segundo. Montinho vira. E Montinho vai marcar. Então foi o rádio chinês que não presta. Mecesse-te. Eu não só fui buscar o vinho. Mas mecesse-te. Este estava assim, eu. Não, estavas ao contrário. Estavas com o resto aqui. Maria, graça plena. Abre escudo! Agora os escudos da igreja! Vá para quê tu? Olha, vai para ali que não há o ouvi los cá dentro. Apoiar a seleção. Pois é. Eu lembro. Porque eles também apoiam a gente. Apoiam? E como é que vamos? Então, Arpanhas. Arpanhas. África do Norte. África do Norte. Marrocos. Marrocos. Não vou andar para Marrocos. Espera aí, não é já? Que aquilo ainda tem uma luzinha vermelha a pescar. É? Quando a gente chegarmos a Marrocos, vamos comprar a moeda de prendas. Maradona! Maradona, estás aqui, Maradona, estás aqui. E depois é que a gente chegamos à África do Sul para ver o futebol. E futebol. Porque a gente gostamos muito de qualquer desporto que seja praticado entre quatro linhas. Onde é que estão as outras três, Maria da Assunção? Olha lá, vamos. Chulé, chão! Baixa do pincel, Ana. E agora? Emprestas uma toalha para a rei? Alba não voltei. Olha, bebe a turma. Calma, calma, isto é só um rapaz com olhos. Às vezes me chamar daquilo que tu dizes. Compraste a caderneta dos cromos? Já. Tu compraste os seus cromos? Sim. Mostra lá o pacote. Nein, der pacote, der kommen. E
que eu dei tão jeitos. Que braços musculados, zero interessante, me captivem. Cá dormes. Vocês têm uma coisa que eu quero. Meirelles, Meirelles, só faltava este. Yo, eu sou o Fernando e rapo um bocadinho. O people chama-me Turbinando, é minha avó. Nandinho! Porque poés, a prof de Mirandela. Se ela fosse minha, dava-lhe com a vuvuzela. Com a África do Sul. Ver o Cristiano, eu sou filho único, mas para mim ele é o meu mano. Meu puto, estás aqui, ó. Sou cheia de estilo, isso não se vê. Por isso tenho aqui a minha Super GT. A dona está sentada, a minha vozinha. Vim cá buscá-la porque ela não pode ir sozinha, né, vó? Dá-lhe, no beat. Amarelo aqui, Renatinho, por favor, não cantes. Dá-me um beijinho e arranja-me esse jante. Estava era para pôr aqui um aileron, mas fiquei sem a vida toda por causa das luzes neon. Mas eu tenho bué cuidado e comprei-lhe um ABS. Pode ir a alta velocidade, não há stress, viu? Estás a fazer, estás aí? Estou a roubar um quadro, o que é que eu devia estar a fazer? Para quê? A Maria da Assunção, vamos para Marrocos, não é? Para Marrocos? Sim. Mas em Marrocos só se anda de camelo, não é preciso um quadro. Oh, Maria da Assunção, mas temos de lá chegar, não é? Então vai abrir lá isto. Olha, não tens aí uma naifa? Uma naifa? É que isto não dá jeito. Oi? Olha. Vem, mãe. Tudo, mais para a esquerda, isso. Agora um bocadinho mais para cima, aí não começas mais, não começas. Oh, Maria da Assunção, eu queria, mas daqui eu não consigo. É, ou estás é o quarto. Ah, o quarto. Vá, isso. Ou estás é quem te ensinou a fazer isto? Foi o Faísca. Eu logo vi que tinha sido o Faísca. Oh, Maria da Assunção, olha aqui. É. Eu roubava carros com faísca. Agora és logo bem. Logo bem. Eu não vi logo. Que viste? Logo. Isto é um gambriolé! Pois é, estás a ver! Tu queres ver que isto... Isto é um descapotável! Bora! Oi. Segue! Vamos, estás a ver! Ô, Maria da Assunção! É! Sabes conduzir? Não! Então sai daí! Sim! Me deixe-te trabalhar, hein? Como é que eu faço isso? Então, faça aquela ligação.
sozinha assim das cabos, como eles fazem nos filmes. Eu isso não sei fazer. Isso era o Faísca que fazia. O Faísca. Eu logo vi que era com o Faísca, eu logo vi. Bastardes, o seu José António. José António. José António. Eu sou amigo. Trabalho no campo, nas arrebanhas, porque eu gosto muito de gritos. Gosto. O máximo, o meu máximo, o meu eco. As minhas pitas. Meu cucho. Quem é o meu cucho? Meu cucho, meu Snoop. Snoop é meu gajo, meu pendagão, o pai tudo. Meu gajo Snoop. O mundinho, meu querido, meu Snoop. Meu Snoop, tadinho. Desculpe. Eu sou o Jetone. Desculpe. Eu vou à África do Sul. Vou à África do Sul. Porque eu nunca vi o mar. Seleção. Então, estava a chover? Ah, bem. Olá, eu sou o Kizé. Eu sou o Quimanel. Olá, eu sou o Kizé. Tu não és nada. Esse já veio fora do tempo. Nós somos irmãos. É, este agora disse que era papado. Bom, nós viemos aqui para ver a bola. Nós viemos aqui porque nós é que organizamos isto. Porque nós somos da direção, da Associação Cultural, Desportiva, Recreativa, Social, de Apoio Juvenil... Das arrefanhas de cima. Bom, e nós viemos aqui para desarrasar com isto tudo. Arrasar e também arrasar um pouco. Oh, não é nada arrasar, estava uma estadulhada neste teu tenso rapaz. Nós viemos aqui para ver a bola, para ver as moças, para a pinga. Bom, e viemos aqui, viemos beber com isto tudo, moquir e apoiar a seleção. Por favor, vamos também arrasar o Senhor Deus do céu. Oh, olha o que tu fizeste ao teu irmão. Tu vais do quê? Ver as moças. Vai, anda lá, vai, tu também, vai.